Olá, bom dia, boa tarde, boa noite para quem vai assistir depois. A gente começa hoje mais um Rick Mais Pets, hoje falando sobre gatos, a paixão por gatos, né? Dando continuidade à programação especial no mês dos animais, né? O mês de outubro. Então a gente já falou sobre paixão por cães, paixão por exóticos. Hoje a gente vai falar por gatos. Vem até, ó, meus gatinhos, tanto aqui, né? Não sei se dá para ver aqui meus filhos aqui. E o brinco também, né? Porque eu sou uma gateira assim de primeira mão, amo todos os animais, mas os gatos eu confesso que são assim meu ponto fraco, digamos assim. Então hoje, acho que também quem vai gostar muito desse programa é quem tá lá do outro lado da linha, o Hugo Jorge. Você já tá na linha, Hugo Jorge? Olá, humanos! Ai, o programa de hoje vai ser um luxo, afinal, gatos são tão elegantes. É, né? São elegantes, mas são levados também quando eles querem perder a elegância, eles também conseguem, né? Mas é claro, são caçadores natos, todos os felinos. É, são apaixonantes. Então, a gente tem, já tem gente ao vivo aqui esperando para comentar, né? Para falar sobre suas paixões por gatos. E a gente trouxe hoje aqui, além da presença do Uriel. Tudo bom, Uriel? Tudo jóia, tudo jóia. Uriel, para quem está vindo a primeira vez participando e ouvindo o programa pela primeira vez, ele é médico veterinário. Ele é doutor em inspeção sanitária, Exatamente, é. mestre em ciências veterinárias e é coordenador do curso de medicina veterinária da UniSociesc. Ok. E está todas as quartas-feiras aqui comigo. Também, semanalmente, aqui o André Richter. Ele também é médico veterinário, ele é pesquisador da Universidade Federal aqui do Paraná. E ele atende em casa, ele tem assim uma legião de fãs, tanto os bichinhos quanto a gente que. São nós, a gente que é tutor dos animais também adoramos o André. Tudo bom, André? Tudo bem, obrigado pela presença de todos. Mais uma vez aqui. Pois é, que bom, né? E as nossas convidadas hoje são a Mari. Vamos lá, tenho que ler o sobrenome dela. Hitner. Hitner. Eu quero. Ela é bióloga e é especialista em comportamento felino no, na empresa Amigo Fiel. Mais uma vez ela está aqui com a gente. Tudo bom, Mari? Obrigada pelo convite, tudo bem? Tudo bom. Vamos falar sobre hoje sobre os cats, né? Como, Sim, porque a minha gente é tão paixão. apaixonado por eles, né? E também a gente tem aqui a presença da Adriane Pereira, que é ao meu lado. Ela é consultora de vendas de produtos veterinários, é apaixonada por gatos, são oito, né? Oito, tem Eu oito hoje. tive a boa sorte de conhecer todos eles. E ela também é coordenadora de marketing do projeto Ajudei, projeto que a gente sempre traz aqui também todas as quartas-feiras com as fotos para a gente divulgar os cãezinhos do projeto Ajudei, para eles também conseguirem um lar amoroso e respeitoso. Tá? Então a gente vai conversar com a Adriane também. Muito Obrigada pelo obrigada pela convite. presença, Imagina. Adriane. Foi um custo a agenda dela, mas a gente conseguiu. E também a Dejanani Saxer. Acertei. Ai, que bom. Ela é médica veterinária e proprietária do gatil Lisvic, especializado em gatinhos da raça Sphinx. Falei certo também o nome da raça. É, há 3 anos ela tem esse gatil lá em Marechal Cândido Rondon, no interior do Paraná. Ela veio assim, especificamente para participar do programa. Então a gente vai conversar também sobre aqueles gatinhos que não têm pelos. Muita gente fala que é bonito, que é feio, enfim. A gente vai entender a origem da raça, quais são os cuidados, o que que diferencia, se é que tem diferença em gatos com pelos e sem pelos. Então hoje aqui é o universo de gatos. Tudo bom, Tudo Dejanani? bem, obrigado pelo convite, é uma honra estar aqui. Que bom que você pôde vir também. Foi difícil a agenda, porque conciliar tudo, mas a gente conseguiu fazer ainda nesse mês de outubro esse programa especial sobre esses felinos que são encantadores, né? Mari, você que trabalha diretamente com eles, né? O que que, na sua opinião, né? O que que faz a gente ser assim tão encantado por eles? Bom, no geral, né, as pessoas que gostam de gato são fãs, né, que são É. fãs de gato, gostam das características específicas dos gatos. Então, o fato deles serem mais calmos que os cães, mais tranquilos, né, da gente ter essa impressão de que eles são mais fáceis de lidar também, que também não é 100% verdade, mas ele é um animal um pouco mais prático de você ter em casa. Então, ele é um animal mais quietinho, que demanda menos tempo, né. Então, não tem aquela coisa como o cão que você precisa demandar um tempo de passeio, né?
sair de casa. Então, o gato ele já não tem essa característica. Porém, tem outros cuidados, né, que a gente sempre aponta, né, que não é simplesmente, ah, o gato é mais fácil, vou pegar um gatinho. Mas quem é apaixonado por gato gosta disso, gosta da calma que eles trazem, né, dessa sensação de calma. Inclusive, essa sensação de calma que a gente fala não é só impressão, né? Ah, é cientificamente comprovado. Olha aí, que bacana. Que os gatos, eles ajudam na diminuição do estresse, né, porque eles diminuem a nossa a pressão cardíaca, diminuem a probabilidade de doenças cardíacas e, inclusive, AVC, né, o acidente vascular cerebral. É, eles nos acalmam também com aquela vibração do ronronar, né? Que quem gosta que de gato é, tão gostoso, é fã do ronronar, né? Deus. Então, aquele ronronar, a vibração dele, né? Que vai de 20 a 140 Hz, mais ou menos. Eles, com essa vibração, eles produzem uma calma na gente que é relaxante para os músculos e acelera no poder de cura dos ossos também. Olha. Então, isso eles usam não só para eles, porque o gato ele não só ronrona quando ele tá feliz, né? Então, quando ele tá passando por dor, por alguma sensação desagradável, ele ronrona também. Olha que interessante, essa eu não sabia. E olha que eu convivo com gatos há muitos anos. Eu achava que era só quando ele tava demonstrando que tava feliz ali. Quando ele tá com muita dor, ele ronrona também, porque esse ronronar, essa frequência do ronronar, do som, ajuda no processo de cura deles também. E isso também reflete na gente, que é como se fosse uma terapia, né? Que maravilha, gente. Por isso, quando falam, né? Ele tá melhorando, tá ronronando. Não é bem assim. Não é bem assim. Ah, entendi. É. Que interessante isso. Eles são... Tem um comportamento muito particular, né? Porque, ao mesmo tempo que eles são mais calmos e tudo, eles também têm os seus momentos, como eu falei com o Hugo Jorge, eles também são levados. Lá em casa, pelo menos, às vezes, Barry White tá... Você olha assim, não tem ninguém em casa. Aí daqui a pouco, passam os dois correndo, um brincando com o outro. Sim, isso, eles precisam desse gasto de energia também, né? A forma que eles têm de gastar energia é, no caso você que tem dois gatos, eles conseguem brincar entre eles, né? Gasta energia assim. Ou então, como eles são mais ativos à noite, né? Ou no começo da manhã, nesse horário que eles têm esses picos de energia que eles precisam gastar, brincando, correndo, derrubando a casa, etc. Exatamente. Derrubando a casa. Eu e o Berwald foram lá para casa bem pequenininhos, eles tinham 2 meses. E aí eu tinha a televisão ainda, assim, colocada com o pé na estante. Então eles não conseguiam subir. A partir do momento que eles começaram a crescer, e eles viram que, nossa, eu posso ir lá em cima, que eu vi pendurado na TV e a TV sobe. Fazendo assim, eu falei, não tem como. O gato em casa é TV parede. Na parede. É, exatamente. Não dá pra deixar lá em casa apoiado. Ele sobe, inclusive no suporte, ele sobe em cima da TV. Tem que estar muito bem fixado. Sim. Tem que estar preso. É sendo que a metade da casa da Adriana é pros gatos, né? Sim, a Adriana é um caso à parte. Caso vamos lá, né? Vamos então metade, passar pra cá. Ela mora com os gatos. Né? Então vamos lá, deixa eu ver se eu lembro os nomes. Mingau... Hugo Jorge. Eu? Não, dessa vez não é você, Adriana. Outro. Tem um Hugo Jorge, que inclusive é da raça Sphinx. Ah, mentira! Então a gente já chega lá. Ó, então é Hugo Jorge, Mingau, Simon, que eu me lembro bem do Simon, que subiu na minha cabeça. A irmãzinha do Simon, não lembro. Bolinha. Minó. Minó é o Garfield? É. E os dois grandes? Otto e o Nero, tá faltando um. O preto. Ah, e o preto. O preto que é o mais velho. É, olha, gente, mas são encantadores. Adriane, conte para as pessoas o que é aquele quarto dos gatos. Aquilo eu mandei fazer um quarto para eles, porque... É chique. É lindo. Chique o negócio, é chique. Quando eu peguei, comecei, eu sempre tive cachorro, não tinha gato. Convivia quando era criança, mas na minha casa agora não tinha. E aí eu adotei 2 gatinhos. E como é que eu ia levar 2 gatos para uma casa com 10 cães? Sim. Então foi bem difícil. Mas aí eu decidi que eu ia ficar com aqueles gatos. E daí eu fiz um espaço antes daquele quarto. Um espaço fechado com tela para eles se adaptarem com os cães. Entendi. Ficaram acho que uns 6 meses. Aí consegui adaptar. Nessa época só 2 gatos. Mas era como o preto? Gato vicia, né? Era o preto e o Tom. O Tom morreu. O Tom eu perdi depois de... Ele estava com uns 4 anos, ele teve uma doença e... Aí depois disso, depois que o Tom morreu, aí eu decidi fazer aquele quarto. Que daí eu peguei os 2 grandes... aí veio o Simon e a Bolinha. Que eu resgatei... Criei na mamadeira os 2, eles foram jogados no mato. Estavam com cordão umbilical ainda. Os 2 irmãos... Eram 3, um também morreu. E aí fiquei com ele. Daí que eu mandei fazer esse quarto.
E o quarto, ele tem cubos, ele tem escadas, né? Ele tem esconderijo, tem ponte. E tem uma passagem secreta que vai pro quarto da Adriane, sabe? Assim, atrás da porta lá, aquele buraquinho assim. Nem a gente vê em filme americano, né? Na parede, e eles passam tranquilamente. Eles não têm, eles vivem num espaço maravilhoso para eles, né? E dá a janela do quarto dá para os fundos, fora, né? Parte que tem telado. Uma churrasqueira e aí tem muro, e aí ali eu coloquei tela nos muros para eles não terem acesso à rua, que é um importante, garden, né? É um garden. Gente, olha, é maravilhoso. Agora, a Adriane falou dessa questão da tela, do muro. É importante, Mari, manter os gatos como é o melhor, né? Livres, assim, quem mora em casa, deixar o quintal aberto, né? Sem telar ou telar? O ideal é a criação indoor, que a gente chama, né? Não, a gente é totalmente contra essa história da voltinha do gato, né? Que o gato tem que sair, tem que passear. Então, o ideal é que o gato seja criado dentro de casa. Se você tem possibilidade de liberar o quintal para ele, como a Adri fez, ela tem muro alto, ela colocou as telas no muro, né? A 45 graus, que daí impede que eles passem também. Então, esse é o ideal. Então, quanto mais espaço eles tiverem, ótimo, melhor, mas que seja sempre dentro do teu espaço, dentro do teu terreno. Que seja um lugar seguro. Essa coisa de voltinha, você vai ter o teu gato envenenado, atropelado. Gato não tem essa. Cães de rua vão atacar, as doenças. Então, é tudo de ruim que pode acontecer, vai ser do teu muro pra fora. Então, o ideal é que você tenha ele dentro de casa. E isso não compromete o comportamento natural deles? Então, na verdade, o que acontece? Os gatos, eles têm uma necessidade, né, de andar tanto, né? Se você vê, assim, tem pesquisa que mostra, né, colocaram uma camerazinha no gato e deixaram o gato andar. Ele anda cerca de 4 bairros, né? Uau! Onde que foi feito isso? Na Europa, né? Onde o gato pode sair, andar 4 bairros e vai voltar para casa seguro, né? Aqui a gente não tem essa possibilidade. Então, o ideal é que você adapte o teu ambiente da melhor forma possível para os seus gatos em casa, né? Tendo em mente que se você tem 10 gatos, você tem que ter um espaço suficiente para 10 gatos, enriquecimento ambiental suficiente para 10 gatos, né? Então, não basta você simplesmente fechar eles dentro de casa, né? Então, meu gato não pode sair, vou fechar ele dentro de casa e nunca mais vou me preocupar com isso. Sim. Não, você tem que proporcionar o máximo do que você puder do próximo da natureza dele. Da, né? Realidade então, área, deles. Né? Você pode, que a gente fala, mas em apartamento, como é que faz? As próprias prateleiras que a Adri tem lá. Então, tudo isso aumenta a área de exploração do gato. Né? E é isso que ele precisa explorar, precisa conhecer tudo. E é importante também para eles terem a convivência com um outro gato dentro de casa. É sempre melhor ter pelo menos dois. É aquilo que a gente falou, gato vicia. A gente quer todos, né, do mundo. Mas também não é uma atitude responsável, né? A gente colocar todos se a gente não tem condições de espaço e financeira para cuidar de todos eles. Então, mas pelo menos dois, no máximo, sei lá, três, quem mora em apartamento, é bom para eles. Sim, é bom. A gente chama de enriquecimento ambiental do tipo social, né? Então, você socializar o seu gato. Às vezes, você tem um cão e um gato. Ele está sensibilizado com aquele cão, então isso já é ele estando num ambiente rico socialmente, né? Entendi. Então, o ideal é que você tenha alguém para companhia, principalmente por causa do... Então, a gente tem os animais, mas a gente passa a maior parte do tempo fora de casa, quando a gente fala num geral, né? Então, a gente precisa proporcionar para ele uma convivência com um segundo, um terceiro, um quarto, um quinto gato, né? Ou com outros animais, inclusive. Dá para sociabilizar com outros animais. Ótimo. Hugo Jorge, Como é que você tá aí na Europa? Você tá com companhia de algum outro amiguinho ou você tá só com seu humano? Não. Aqui na Europa apenas eu e o meu humano. Mas nós temos vários vizinhos, temos dogs, temos cachorros, temos... Alguém aqui tem um esquilo, mas eu não gosto muito dele. Ele gosta de ficar puxando as minhas orelhas, muito desagradável. Tem outros gatos também, a gente troca uma ideia com frequência aqui no prédio. Ah, entendi. Então você mora em prédio, sua casa é telada, como a Mari recomendou? Sim, telas em todas as janelas. Inclusive, o meu humano foi muito esperto e aproveitou o espaço da sacada para colocar uma caminha para eu poder tomar meus banhos de sol todos os dias quando o sol bate na sacada. Eu adoro banhos de sol. Quem não gosta de um solzinho, né, Hugo Jorge? Definitivamente ele não tá em Curitiba, né? Não tá em Curitiba, o Hugo Jorge. Aqui só tem peito
Tempo fechado, cinza e chuvoso. Acho melhor você ficar por aí mais por um tempinho. Ah, mas eu já visitei Londres e é muito parecido com o clima de Curitiba. Eu não me incomodo, eu me adapto facilmente. Ai, como você é chique. É verdade. Voltando a esse... citando esse pedacinho da fala do Hugo Jorge sobre o sol. É fundamental que tenha nas casas espaço para eles pegarem o sol, né? Ah, sim. Eles gostam de tomar um solzinho, né? Todo mundo, né? Mas é bom para o bem-estar. Agora, vamos falar então um pouco com a Dejanani. Sol e os esfínxes. Então, os esfínxes, eles têm, pela falta de pelagem, e essas exposições ao sol são importantes, sim, mas em determinados horários. Para a gente também é recomendado um horário melhor. Para eles é fundamental. Porque o excesso de sol naqueles horários muito fortes, os esfínxes podem se queimar e fazer queimaduras graves. Muito importante cuidar em relação ao sol para eles. E aí tem que passar... tem produto como se fosse um protetor solar para eles? Na verdade, não é recomendado, não é recomendável o protetor solar. O interessante é você retirar ele à exposição. Como? Se tem algum quarto nessa casa que tenha muito... O sol pega com frequência muito forte naqueles horários, o ideal é que ele não vá nesse... Porque eles vão. Eles adoram, não é? E o branquinho fica vermelho. Tiver um cantinho da janela, assim, bate o sol naquele cantinho, ele vai lá naquele cantinho e fica no sol. Então, assim, até pela parte da oleosidade da pele do esfínxe, todos os gatos têm, mas como eles não têm pelo, eles produzem uma oleosidade... E que acaba, se você for colocar protetor solar em cima, mais oleosidade, fica muito. Aí ela vem problema de pele, então é interessante. E eles vão lamber naturalmente, que vão ficar incomodados. Pode se intoxicar, enfim. Então vamos, aproveitando que a gente está falando dos esfínxes, de onde veio essa raça? Eles vieram do Canadá, apesar de falarem que eles são egípcios, né? O nome teve aí, em 66 mais ou menos, não é mutação, teve uma gatinha que criou um gatinho sem pelo. E aí, novamente, cruzou e teve mais gatos sem pelo. Aí, por causa da parte genética dessa gatinha, que desenvolveu esse gato sem pelo. Aí foi uma evolução, não foi de cruzamentos, tentaram alguns cruzamentos, mas enfim, mudou nomes também e chegou no final na raça Esfinx. Uhum. Né? Porque o nome, por causa da esfinge, da estátua lá do Egito, Por isso fazem a ligação. Justamente, mas não são canadenses, né? E tem muita gente que fala, né, sobre essa questão de raças, que é uma produção, digamos assim, humana para atender aos suas necessidades, para criar, para vender, para ganhar dinheiro em cima do animal, né? A gente colocou uma vez, postei um vídeo sobre de um gatinho dessa raça, que eu acho lindo, acho encantador. O primeiro que eu tive contato foi o Hugo Jorge da Adriane e fiquei encantada com eles. Aí eu compartilhei, tiveram assim, sempre, né, tem comentários, e uma delas falou: ah, eu sou contra, porque isso aí é para o ser humano ganhar dinheiro, não faz bem para o animalzinho, enfim. Por que que eles não têm pelo, né? É feito isso ou é natural desse gato? É natural dessa raça. Como existem várias outras raças de gatos, como existe o esfinx. Então, lá anteriormente teve essa gata que nasceu sem pelos e aí foi criando, mas não mutação genética. Aconteceu nessa gatinha que teve. Não é para atingir, é um gato exótico, como alguns outros. Que ninguém pegou, tem, digamos, e não criou. Isso, essa é a questão. Naturalmente. Certo. Não é. É como se fossem as pessoas que têm problemas de calvície? Não sei. Estou tentando trazer. Não tem nada a ver. A raça, enfim, aconteceu e foi. E começaram a cruzar dos filhotes, e começou a aumentar a população. Teve várias tentativas de cruzar para chegar até do Devil Rex, que tem aquela... Que tem aquele pelinho mais enroladinho, curtinho. Mas o que acontecia, sempre o esfinx predominava sem vir pelo. E aí continuaram em relação a essa linhagem mesmo. Uhum. Mas não é mutação e não é cruzamento. Não foi uma manipulação justamente, genética, né? Pronto, a palavra especialista é outra coisa. Isso aí. Eu tô aqui tentando, mas não houve uma mutação genética.
Houve uma mutação que gerou os gatinhos sem pelo. Entendi. Naturalmente. Então, foi uma manipulação. Isso. Ok. Mari, muita gente fala sobre, meu filho não pode ter gato por causa da alergia, né? Por causa do pelo e tal. O esfíncter também? Na verdade, quem tem alergia a gato, né? Quem tem alergia a gato é a alergia da pele, né? Da não é isso, da proteína. Não é o pelo. Não é o pelo. Eu tenho alergia. É diferente. Quando o André vai atender meus gatos, ele tem que entrar de máscara no quarto. E eu tomo xarope quando vou na toma. Casa dele. Ele toma antialérgico antes de entrar. Viu? E é veterinário. Isso então, tá assim, diferente daquela rinite que é provocada pela pelagem do gato. Pra quem tem rinite, né? O esfinx não, né, não tem o pelo que solta pela casa, então tranquilo, ótimo. Pra quem tem alergia a gato, que é algo específico da pele, né? Da proteína, aí entra na mesma coisa. Indiferente. O esfinx também vai causar. Dançou, né? Porque é alguma coisa da saliva, né? Como é? É, da pele, aí eles lambem, né? A pele, não é isso? Isso. A proteína da pele, aí eles lambem a pele e vai... Não tem nada a ver com o pelo. Então, a criança ou a pessoa pode ter um gato com pelo ou sem pelo, que vai ter problema. Se for alérgico. Se for, vai ter. É, né? Na verdade, a gente sempre orienta ter contato com o gato. Porque, claro, que antes, tem alguns, né? que eles acabam dando mais alergia mesmo, né? Como ela falou da rinite, de pelo. Então, eu sempre falo, a pessoa me pergunta muito sobre isso. Eu oriento. O ideal é ter contato com o esfinx. Porque tem pessoas que desenvolvem alguns mais. A minha colega, ela é alérgica e ela me ajuda com os meus gatos, tranquilo. Ela pega peludo, aí ela desenvolve uma rinite mais forte. Então, depende do que é essa alergia. Uhum. Então, é muito interessante procurar... E pesquisar qual é o fator alérgico dessa pessoa. Sim. Até porque, por exemplo, eu tenho rinite. Eu fico... Nossa, meu nariz fica... E bem destacado, né, pela colega. E deixar bem claro que, tipo, alergia não se nasce alérgico. Você desenvolve alergia ao contato contínuo. Exatamente. Então, cada um tem uma habilidade de desenvolver mais alergia em relação a outros. Uhum. Né? Inclusive, estudos já provam que a exposição... faz com que você vá ficando com o sistema imunológico mais forte. Sim. Então, inclusive, tem estudo científico que comprova que se você tem exposição no primeiro ano de vida, né? Exposição com cães e com gatos fortalece o sistema imunológico, melhora a questão dos problemas respiratórios, né? Diminui a possibilidade de você desenvolver alergia. Então, essa história de tive neném, agora vou isolar, vou doar todos os meus animais, é maior. Não faz sentido. Meu filho dorme, rola com o gato desde recém-nascido, nunca teve nenhum problema com isso e vai continuar assim. Exatamente. Estão vendo só o humano sem essa de querer abandonar os felinos quando vocês tiverem filhotinhos. Não há necessidade. Muito bem. Muito bem dito. Parabéns, humana. Pois é, e nem se você tem alergia. Eu tenho rinite e a minha rinite vem de cigarro, vem de poeira, vem de perfume forte, mas não vem do Barry White, nem de nenhum outro gato que eu tive. E eu beijo eles, nossa, acho que 24 horas por dia, eles até se cansam. Vamos aqui o pessoal do Facebook, que já tá, tem bastante gente aqui. Vamos lá. É, a Fernanda Neves está sempre com a gente. Um beijo para você, Fernanda. Também faz parte do projeto, né? É, voluntária do projeto. É, o Aurélio Aguiar, um abraço. Aurélio. Semana que vem o Aurélio vai estar aqui com a gente. É o Elton Nogueira, que esteve aqui no programa passado, que a gente falou sobre animais exóticos. Um abraço, Elton. A Alexandra Andrade também. Um beijo, Ali. A Lara Moutinho, que está sempre aqui. Ela é fã. Um beijo, Lari. É, Ana Regina Andretta. Também. Oi, madrinha. Quem é a madrinha dela? É a minha filhada. Ah, é a da... A Sofia, minha filhada. Ah, um beijo pra você, Ana Regina, e pra Sofia. O Ailton Vieira, que mandou a foto dele assistindo o programa com as cachorrinhas dele, né? Ele mandou uma pergunta, eu já leio aqui. Um beijo pra você também, Ailton. A Lara Montinho falou aqui, excelente pergunta. Acho que todos nós, mães e pais de gatos, nos sentimos um pouquinho culpados de deixá-los sem poder dar as saidinhas sobre a questão da tela. Mas a segurança vem em primeiro lugar. Exatamente. Né? É, Danile, que é a mãe da Olga, tá aqui no estúdio com a gente. Um beijo, Danile. Oi. Um beijo pra Monique Fogaça, que ela escreveu pra gente também. Tá. Monique Fogaça, um beijo para você, obrigada por estar aqui conosco. Tem aqui uma pergunta, deixa eu ver, Ailton, pergunta do Ailton. Tem um cachorro nervosinho, ele não se dá muito bem com os outros cachorros, até se acostumar.
com os gatos muito menos. Minha mãe está querendo adotar um gato recém-nascido. Qual a melhor maneira para fazer a adaptação entre eles? Ou é melhor não arriscar? Na verdade, o ideal seria ver exatamente como é o caso com esse cão, né? Como que esse cão foi sociabilizado com outros cães, com outros animais, e fazer uma aproximação gradual. A gente nunca chega apresentando, também não chega com caixinha de transporte na frente do outro, né? Como às vezes costumam fazer. Então, primeiro é feita uma adaptação por odor. Então, eles nem se veem no começo. Então, você vai pegar o paninho com o cheirinho desse gatinho que você vai adotar antes de levar para casa, de preferência. Ótimo. E colocar para esse cão junto com estímulos positivos para ele. Pode ser a comidinha, né, o brinquedo, tudo que for agradável para ele ir relacionando com o cheiro desse gatinho. Ótimo. E a mesma coisa com o gatinho também. Pega um paninho com o cheiro do cão, leva para ele, dá petisco, faz carinho, tudo de positivo, para eles terem essa primeira memória com o odor. Esse cheirinho vai me lembrar a coisa boa. Entendi. O mas problema é por não causar uma, como é que fala assim, uma situação com o gatinho também, senão o gatinho pode ficar traumatizado. Trauma. Exatamente. Esse gatinho recém-nascido, ele tá no seu período sensível, ele tá no período de maior flexibilidade. Uhum. Então é nessa hora que é ideal que ele seja apresentado, mas também não pode ser de qualquer jeito. Tem que ser gradativo, né? E tem que ter muita paciência. Não vai ser de um dia para o outro, não vai ser colocar os dois juntos e eles vão ser felizes, né? Agora uma dúvida. Ele colocou aqui que ela quer adotar um gatinho recém-nascido. Esse cheirinho tem que ser do gato que vai ficar com ela já. Então ela já tem que escolher. Não é cheiro de gato, é cheiro desse gatinho. Entendeu, Ailton? Então passa o recado aí para sua mãe que tem que já escolher qual é o gatinho e ficar tendo contato, levando o paninho pro cachorrinho sentir o cheirinho. Gente, que interessante troca de cobertas, adorei. Eu vou falar com o Big Peter, ele tem um cobertor tão gostoso, meu, é tão furreca, viu, mano? Eu quero um cobertor como o do Big Peter. Ah, tá bom, quando você vier ao Brasil, né? Exatamente, eu quero um cobertor muito grande, muito felpudo, para eu poder fazer as minhas massagens nas minhas patas, que me desestressa muito. É, um beijo que tá assistindo, entrou agora aqui também, minha mãe, que é... Assiste sempre na primeira fileira. Mãe, um beijo pra você. E espero que você goste. Minha mãe tá cuidando do meu gordinho, que é um gato que ficou com ela. E aí, lembrando do filhinho, que é o gordinho, quais os cuidados que a gente tem que ter com gatos, especificamente na alimentação deles? A alimentação do gato, a gente tem aquele costume de que é simplesmente ração seca, né? Isso. Não colocar nada mais. Mas é ideal que você adicione também, eventualmente, o alimento úmido. A ração úmida é muito boa porque os gatos não têm aquele costume de tomar tanta água quanto os cães. Uhum. Né? Então, o alimento úmido, um alimento de boa qualidade, úmido, ele não é só uma recompensa, né? Não é só o de vez em quando. Você pode inserir na rotina de alimentação dele, desde que ele não esteja com sobrepeso, né? Tem que sempre ponderar isso também. Então... É importante lembrar também que para os gatos, a ração ela tem que estar sempre disponível. É diferente dos cães, que a gente tem aqueles horários de colocar. Coloque e tira a ração. O gato não. Isso. Para o gato, é ideal que a ração esteja sempre disponível, tá? E porque eles vão para o pote geralmente 16 vezes durante um dia. Uau! Eles frequentam o pote mais vezes do que os cães. O teu vai 30, né? Não. O meu. O Olaf vai 30. Tadinho do Olaf. O Olaf olhando com o pote, né? Mais ou menos. O pote, algo bem interessante também da gente comentar, é que o ideal é que o pote ele seja elevado, não só ótimo. Aquele pote no chão. Por quê? Por causa da postura enquanto eles estão comendo. Então, o ideal é que o pote seja um pouquinho mais alto, porque se eles estão em pé, eles não estão... O esôfago não está para baixo do estômago, né? Então, se eles estão comendo em pé, o estômago está lá em cima e o esôfago está lá embaixo. Isso causa vômito, pode causar problema de acidez, né? E se eles comem sentados, a hora que eles estão agachadinhos assim para comer, estão fazendo muito esforço nas articulações. Nas articulações, no cotovelo, ia dizer. Uhum. Mas nas articulações e também está comprimindo o esôfago. Então é interessante que o pote seja sempre elevado. Para ele comer em pé. Para ele comer em pé ou sentado, mas sempre numa posição em que o esôfago está acima do estômago. E também não está fazendo pressão nas articulações. Uhum. O pote ideal é que ele seja raso, né? Côncavo, daquele jeito que não fica a raçãozinha nos cantos, sabe? Aquela coisa, meu gato não come, tem que dar aquela chacoalhadinha. Sim, é porque a ração, tem que enganar. É porque engana, a ração está lá no cantinho, na borda. E quando ele vai pegar a apreensão desse grão, os bigodes tocam na borda. O que acontece? Os bigodes são vibriças, são percepção de ambiente para eles. A hora que toca ali,
ele começa a sentir um desconforto, então ele prefere não comer. Não comer. Prefere esperar você ir lá e colocar aquele pouquinho extra ou dar aquela chacoalhadinha. Pra ficar mais alto um pouquinho. Então, por isso que é importante que o pote seja raso e côncavo. E a questão que a gente vê muito no Facebook, aqueles posts, né? O gato com aquela cara dele, assim, que acho que o Jorge faz bastante. Aquela cara assim, eu? Saco, assim. Mas vai... eu sou tão simpático, é, gente. Simpático, mas gatos são que nem gremlins, né? Uma hora tão, ai, que doce, outra hora... E eles fazem aquela cara assim, ah, vou colocar essa ração velha pra eu ração comer, velha. Vai misturar. Tem isso? É porque a ração, ela vai perdendo, né? Uhum. Como a, conforme, que nem, a ração tem que estar sempre disponível pra ele. Então, mas se ele come, por exemplo, 70 gramas por dia, não adianta você colocar 200 gramas e deixar 3 dias, né? Sim. Conta horrorosa que eu fiz, mas tudo bem. É... Entenderam, né? Colocar mais. Sabe o que eu falo pro proprietário? É a mesma coisa que você comer um bolinho de arroz frio. Frito na hora. Sim, ou frito na hora ou depois. É, pro gato, ele, é, funciona a mesma coisa. Uhum. Entendeu? Com um bolinho de arroz frito na hora, ali, pra, só não queimar a boca, né? Mas e coma de tarde. A sensação que o gato sente é a mesma. É, o gato, ele é muito seletivo pra comida. É complicado. Uhum. É complicado. Mas mesmo assim, tem sempre que ir colocando, né? Você, é, na verdade, pode, se você... Dentro daquele pote... mesmo dia, não deixar de um dia pro outro, não, né? Não, é, o ideal é que você coloque a porção do dia, né? Se você fica o dia todo fora de casa, coloca a porção do dia. No dia seguinte, ou você completa, né? Uhum. Aquela misturada que a gente fala pra enganar, né? É, mas é justamente por causa do cheirinho da ração, que, da ração nova. Então, aquela ração que ficou ali de um dia pro outro, ela já perdeu aquele Sim. odor que é o chamariz deles, né? Uhum. E, Dejanani, como é a questão da alimentação para os esfinxes? É diferente? É, um pouco. Aí já vem naquela parte, eles não têm bigodes. Não tem bigodes! Que graça! Não tinha Gente, mas eu achei que você não tinha percebido isso. É. Alguns têm um detalhezinho. Alguns tachulés. É, alguns ou outros, mas a grande maioria dos esfinxes é natural não ter. Então lá vem aquela história do pote. Eu, se eu deixar o dia inteiro, eu deixo o alimento à vontade para as gatas fêmeas, lactantes, gestantes, à vontade. Para os machos, nem pensar, porque senão eles viram, comem muito. Então aí é muito, vem muito particular. Uhum. Aí é a característica da raça. Da raça. Alimento super prêmio, eu trabalho com uma linha da Royal Canin, desde a úmida é perfeita para a linha da mãe, para a gestante. Lactante é perfeita, então já começam comendo junto com a mamãe, uma dieta mais calórica, pela falta de pelo também, eles precisam de uma dieta calórica, uma linha bem, bem importante e bem para eles é essa linha super prêmio. Os sachezinhos eu faço um agradinho de manhã, eles é uma até uma forma de carinho. O esfinx toma bastante água, um que pouco legal. Também diferente dos outros gatos, que já é mais difícil. Eles, aí também vem água corrente, água... É, daí é a mesma coisa. A questão da água também, né? É. O ideal é que a água seja corrente, eles que ela tenha movimento, queda. Por isso que eles gostam tanto de água de torneira. Sim. Né? Por causa do movimento. Graças a Deus, agora que tem uma infinita linha de bebedouros fontes, automáticos e fontes, que é incrível. Então, essa parte da ingestão de água para os esfinges, eles tomam bastante. Até por causa dessa temperatura que até parece que é até mais alta, mas porque eles são super quentes. A temperatura é 39, como os outros, mas porque não tem pelo, parece sempre que eles estão com febre. Mas não, é natural da raça deles mesmo. Que interessante, que legal, né? A gente tem aqui, eu vou voltar nos esfinges, mas aqui tem algumas perguntas aqui. O Ailton agradeceu, ele disse, muito obrigado pela dica e por todas as dicas que passam no programa. Nós que agradecemos a sua participação e esse seu feedback aqui, a gente fica muito honrado. Porque a gente sempre, quando a gente pensa nas pautas, a gente pensa também nos melhores profissionais do mercado para poder estar aqui com a gente, trazendo essas informações para vocês. Obrigada, Ailton. Tem aqui o Aurélio Aguiar, também colocou, muito bacana os esclarecimentos, quem não assiste está perdendo. Isso aí, Aurélio. Espero você aqui na quarta que vem. Maria Andréia tem uma pergunta. Olá, boa tarde. Gostaria de saber sobre grávidas do contato com os gatos, pois conheço algumas que se recusaram a chegar perto dos meus. A gente, só fazendo aqui uma... Lembrando que lá na página do canal de estimação, no Facebook, a gente fez um Minuto Pets com o professor Uriel, que falou exatamente sobre isso. Então, a gente vai esclarecer aqui para você
Maria Andréa, mas aproveita depois do programa que você está aí no Face, procura a página Canal de Estimação, tem lá Minuto Pets, eu e o professor Ariel aqui do programa, ele respondeu também. Então aí você pode até passar para essas pessoas, compartilhar para essas pessoas que se recusaram a chegar perto dos seus gatos. Temos três veterinários e a especialista em gatos aqui. E aí? Eu passo a palavra para o doutor Uriel, que é o Uriel. Especialista. Vai lá, Uriel. Vamos retomar nesse tema interessante, né? É, risco. Só uma coisinha, agora o vídeo dele vai para não sei quantos views, o meu está em 13. Não, bem interessante, né? Existe muito mito em cima da situação. Realmente, há possibilidade de você pegar, né, a toxoplasmose com convívio com o gato, uma pequena possibilidade. De que forma essa possibilidade? Você consumindo as fezes do gato. Né? Então, gente, como assim? É difícil. Né? Teoricamente, ninguém vai fazer uma coisa desse tipo. De um gato, porém, contaminado. Exato, né? De um gato contaminado. Mas, professor, não é até os 15 dias de vida que o gato transmite, depois disso não tem mais, né? Depois o gatinho, ele é o vetor, né? Sim, sim, sim. Mas o problema é que está exatamente na esporulação desse antígeno, desse agente, no ambiente. Né? O gato, ele tem um hábito bem interessante, que ele é muito limpo. O gato dificilmente gosta da caixa, de usar a caixa com mais de 2-3 dias. Sim, nem 2-3 dias. Tem ali, ele já olha e fala, quero ir ao banheiro. E é no terceiro dia, quarto dia, que começa a ter exatamente a esporulação. Então, na verdade, o maior risco está em caixas que não tem uma manutenção, caixa de fezes. Na higiene. E na higienização. Então, se porventura, né, não há esse hábito de limpeza diária, aí for feito com 3-4 dias, a utilização de luva, se o gato for portador. Caso contrário, não tem risco nenhum. É que muitas vezes as pessoas pensam, se o seu gato é o problema. Não, calma lá. Você tem que ter a probabilidade do gato ter o agente infecto contagioso, e esse agente está na fase de esporulação, né, junto às fezes. Então pode ficar tranquilo, não é bem por aí. Humano Uriel. Oi. E como que os humanos podem saber se os seus gatinhos, se os seus felinos têm esta doença? Eles têm que fazer o quê? Levar o animal para um pet? Levar o cocô para algum lugar para ser analisado? Eu não sei como é. Eu nunca tive, porque eu sou muito limpinho e vou sempre aos meus veterinários com frequência. Encaminhar ao médico veterinário, de lá ele vai encaminhar os exames complementares, né, André? A primeira situação que aparece, assim, que você vê, tá um indício, né? Na íris do gato. Exato. Ele faz uma lesão, uma erosão dentro da íris, assim. Então tem a esclera, que é branca, e tem aquela bolinha preta, ou da cor do olho do gato no meio, né? Exato. Ali vai ter uma erosão dentro. Então esse é o primeiro indício, que às vezes o pessoal confunde com que machucou, arranhadura, alguma coisa. E daí você leva para o médico veterinário, né? Aí tem aquele óculos de aumento, que tem aquela lente que o profissional vai olhar e vai identificar isso daí no animalzinho. Daí tem tratamento. Sim. Certo? Não é uma. Tem tratamento, né? Que você entra com vários tipos de antibiótico, né? Fazendo um conjugado, né? Para poder acertar o probleminha ali, para que não caminhe para frente. E o controle parasitário, importante. Né? Mas o primeiro, né, a primeira coisa que quando você vê no animalzinho, geralmente que chama atenção quando o proprietário te liga, ele fala, doutor, eu acho que meu gatinho está desenvolvendo uma catarata. E não pode não ser. Não, geralmente não, não é. Não é, porque aparece erosão e começa a fazer uma inflamação na retina. Começa a ficar branco, e, enfim, confunde. Mas se você pegar bem no comecinho, você já começa a ver a erosão. Mas o mais importante, né, é destacar que o risco está associado ao consumo de alimento. Isso. Ao consumo de água contaminada com fezes desses animais que porventura estejam portando. Então onde está o risco? Está no gato errante. Ali está o risco. O gato de rua. O gato de rua é um problema. Porque você não tem como ter um controle sanitário desse animal. Fora isto... Verduras não, contaminadas. Exatamente. Também, né? Verdura, hortaliças, né? Aí tá o maior risco. E aí, quando você vai ao mercado e compra, você tem que lavar bem, porque não se pode confiar também, né? Porque a gente não sabe de onde veio, como foi conduzido, enfim, né? Exatamente. Então, o cuidado tá na higiene, tanto do animal quanto a nosso dia a dia, com a comida. Uma receitinha bem baratinha, facinho de fazer. Uma colherzinha de chá de água sanitária para cada litro de água. Você faz a imersão da verdura, frutas, hortaliças, em torno de 5 a 10 minutinhos, lava e consumo normal. Acabou o risco? Acabou o risco. Ah, deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Ver se dá pra aparecer. Dá pra ver?
o olho do gato quando depois ele está contaminado. Depois a gente vai colocar na página do canal de estimação também. Legal. E tá? Se você é gestante e o seu obstetra pediu que você se livre dos seus gatos, seus animais de estimação, você troca de obstetra. É bem não, isso aí. Não está porque... se atualizando. Não tem conhecimento. Exatamente. A escolha do meu obstetra passou por isso. Eu tenho gato, não tem problema. Meu gato dorme comigo, não tem problema. Meu gato dorme na minha cara, não tem problema. Tá tudo bem, então. Você sabe qual é o pior? Se não dormisse na cara da gente, não seria gato, é, né? O pior é o colega falar: doe seu cachorro. Ah, é. Aí é pior ainda. Exato, não é por aí. Eu sempre digo, né? Quando eu levei a Heloise pra fazer o primeiro exame dela com o médico. Heloise é a senhora Richter. Esposa, a senhora Richter. Daí a gente foi no médico, né? Ele perguntou, tem animais em casa? Eu falei, sim, dorme com vocês, sim, em cima dela ainda. Daí ele falou, não tem problema. Daí eu pensei comigo, esse é o cara. Tá por dentro. É isso aí. Não vou ter que discutir com ninguém hoje. E falar assim, em dormir, né? Os gatos gostam, quando eles têm convívio com os animais, eles gostam de dormir bastante, né? E dormir um por cima do outro também, ou com a gente, ou entre eles, né? Lá os seus oito, Adriane, eles costumam dormir juntinhos? A maioria, sim. É. Tem os grupinhos, né? Entre eles. Que maravilha. Tem as gangues. Eu sei que o mais chegado... É setorizado, né? Eu sei que o mais chegado ao Hugo Jorge é o Mingau. A gangue do Minô. Na verdade, assim, o Hugo Jorge foi engraçado até, porque quando chega um gato novo no ambiente, é difícil. Tem que, né, fazer a introdução, ir separando, deixando, igual a Mari falou, que eu fiz aquilo, deixa só sentir o cheiro. E aí o Hugo Jorge foi muito rápido. Todo mundo aceitou ele. Eu não sei se ele tem por não ter pelo. O nome é muito bonito. Eu acho. E eles olhavam assim com uma cara diferente pra ele. Sabe? E até hoje, todos os gatos adoram ele. Ele é o único que ele deita em cima de todos os outros. E não ele tem não problema. Dorme sozinho. Ele sempre vai deitar encostadinho em alguém que tenha pelo. Será que pra se esquentar? Eu acho, O Sphinx é uma raça. Eles precisam desse contato com outro gato. Ele vai sempre ser a criança transferida, né? Eles se adaptam muito bem a cães, a outros animais. Sim, eles querem Golden, o contato direto. Ele é uma Leona raça. Carrega ele na boca, né? Que maravilha. A Leona é um encanto. Eu vou colocar um vídeo também meu com a Leona. Ela é um abraço que eu fiquei desse tamanho. Já não sou grande, né? Mas a Leona... Mas assim, tem alguns, por exemplo, o Otto. O Otto já é mais na dele. Ele não gosta que cheguem perto dele. Então, o Hugo Jorge até ele deixa, mas ele não é um gato assim que ele gosta dos outros gatos. Ele Sim. é ele. Por ele, ele estava sozinho ali, o rei. Pra ele estava ótimo, só ele. Gatos, né? São gatos sendo gatos. Como comentou, dos gatos se tocarem quando estão dormindo, né? Esse resting touch que a gente chama. Isso é um sinal de que eles se dão bem. Então, são gatos que se amam e não só se toleram, né? Quando eles dormem juntinhos, é sinal que eles estão se dando bem. Gatos dormem abraçados, gente. É a coisa mais fofa, eu adoro. Às vezes, quando tá frio, tem 3, 4, assim, faz um bolinho e dorme tudo. O milagre abraçado, do inverno, um né? Que se odeiam, de repente se amam. Nesse ponto que eu queria chegar. Então, eles não dormem juntos somente para se aquecer. Eles dormem porque gostam de estar em contato por afeto. Agora, faz bem também no frio, né? Eles dormirem juntos, né? O fato de estarem encostados um no outro ajuda no aquecimento. E como é a questão do Sphinx no inverno, né? Eu vi lá na sua página, vamos falar aqui o nome do gatil de novo para vocês procurarem também no Face. Gatil Liz Vick, L-I-S... V e K. E C. Okay? V e C. E aí a maioria deles estão com roupinhas. Inclusive, eu já vou mostrar o presente que Barry White ganharam aqui. Os presentes, já vou mostrar. Peraí. Mas primeiro eu quero saber o seguinte: eles realmente precisam de roupinha, os Sphinx, no inverno. Sim. Principalmente no Paraná. Ainda mais assim, eu moro numa cidade quente. Mas, além dos banhos, que eles têm a necessidade de ser banhados semanalmente ou a cada 15 dias, se não deu banho, lencinho umedecido para tirar esse excesso de oleosidade. Olha que maravilha. Aí vem a parte do inverno e mesmo no verão. Eles, qualquer baixinha de temperatura, tá lá. Eles tudo encolhidinho. Roupa. Eles aceitam muito bem e eles têm essa necessidade da roupinha. Aí o que aconteceu? Comecei a criar e aí eu tinha que começar a comprar muita roupa. Pô, vou ter que ir atrás de alguma outra solução. E comecei a desenvolver umas roupas para eles. Gatos, eles aceitam muito bem essas que são com os bracinhos livres. E aí não incomoda, aqui, não aperta.
Enfim, aí a Adri até foi me visitar e falou, o meu gato não gosta. É, ele o não teu Sphinx não gosta? Então, eu trouxe uma roupa da... Da linha, eles viram moda para gatos. Gostou, e aí ela gostou, que é aberta aqui, né? Então, eles vão muito bem. Frente. E essa daí também vai bem dos bracinhos? Ah, tá. É, não prende eles. São diferentes, entendi. E até mesmo o pescocinho mais alongado. Aqui é o pescoço e aqui é o braço, pezinho. Vai tranquilo. Eles adaptam muito bem e precisam. Parece uma capinha. Tipo de tecido, tipo super cat. Se você vier pra cá... Na verdade, assim, o ideal é sempre você tirar, né, a roupinha, trocar... A gente usa soft, malha, eu tenho vários. Mas claro, que se você deixar lá o gato uma semana com a roupa... E a questão da untuosidade da pele deles, assim, acaba fazendo casca se deixar roupa? Assim, A falta de banho também, pela oleosidade. Então, por isso que eles têm essa necessidade. Certo. Suja muito, não tem condições de não dar banho toda semana. O gato de pelo longo também tem suja, né? Sim. Só que não aparece, né? Claro. Digamos, o gato é preto ou marrom ou... Não aparece a sujeira no daí pelo. Daí a questão da oleosidade, como eles não têm nenhum pelo, é mais visível. E aí essa troca... com pelo, distribui no pelo, fazem a higiene e não aparece a sujeira. Tá ali, mas não aparece. O Sphinx, agora no Sphinx você vê. E você dá um banho neles super rápido, eles gostam. E agora o banho é água quentinha, morninha. Shampoo neutro, tudo neutro. Pra não agredir a pele. Entendi. Secar bem, pra não dar fungo. Mas secar com secador ou só com toalhinha? Com a toalha, um secador rapidinho, em 5 minutos. Já tá pronto pra um abraço de novo. Ah, é tão bom. Corte de unhas pra não se arranhar pela falta de pelo. Aí tem a questão, os gatos normais. O sem pelo, qualquer brincadeirinha, pá, lesiona. Por quê? Então, o ideal é sempre com as unhas cortadas, que é o que para eles não se machucarem. Banho semanalmente, roupinhas. É um animal tranquilo de se lidar. É uma raça muito legal, muito carinhosa, um temperamento maravilhoso. Se adaptam muito bem com outros animais. E esses leves cuidados. Ouvidos, limpeza, porque eles produzem um cerume que é nato. Né? Por isso, a necessidade de higiene. Os pelinhos, né? Não. Por isso mesmo, essa produção de cerume que é natural. Esse que não tem hemotite. Por isso que deve ser sempre removido. Olha, gente. A gente vai ter que fazer um outro programa só sobre os esfinges. Porque eu falei antes aqui pra gente que o programa vai ser muito rápido. Porque tem muita coisa pra gente saber. E a gente só tem mais 10 minutos. Então eu vou ter que passar agora lá pro Hugo. Porque tem os outros amiguinhos... que precisam ainda encontrar uma casa, né? Que aqui do projeto eu ajudei. Quem são os cães e gatos de hoje, Hugo Jorge? Vamos lá. Nós temos 2 cãezinhos do projeto Ajudei. Os 2 são de porte médio. Eles têm aproximadamente 4 meses de idade. Temos o Spock, muito simpático, com uma cara muito carinhosa, junto... com um gatinho preto e branco que parece o Frajola, o personagem de desenho animado. E nós também temos o Sherlock, também de porte M. E também mais ou menos a mesma idade, 4 meses. Ele tem olhos azuis muito bonitos. E quem está junto ali com o Sherlock, ali na sua telinha, é um outro gato que está para adoção, também macho. O Frajola é um machinho. Esse também é um macho. E ele é... digamos, uma mistura de siamês, muito elegante, muito... Ele parece um leão, gente. Que é lindo, chique, né? E ainda é um pouco vesguinho. Ai, não me mostra, então. Eu não aguento ver essas fotos daqueles. Muito obrigada, Hugo Jorge. Eu vou passar a palavra pro Uriel e pro André, mas antes tem uma pergunta aqui muito importante da Lara Moutinho, da Larissa. Ela fala assim: tem um gatinho que positiva para FeLV. É assim que fala? FeLV. Mas ele não está dodói. Devido a isso, não podemos ter outro gatinho. Que cuidados ter para dar ainda mais qualidade de vida para ele? Eu e meu marido trabalhamos e não conseguimos ficar durante o dia todo com ele. Então, assim, os gatos que são FeLV positivo, né? Eles precisam ou morar com outros FeLV positivo ou sozinhos, né? Ela pode adotar outro FeLV. Ela pode adotar outro FeLV. Ela pode ter a companhia de outro gatinho. Olha aí, a saída! O irmãozinho pro Marley. Calma.
O que que acontece? O FeLV, ele tem, é o equivalente à leucemia humana, né? Então, ela tem que ter alguns cuidados com relação à imunidade. Então, se ele é um gato que sempre viveu sozinho, como que a gente vai inserir outro gato ali de repente? Então, qualquer estresse baixa a imunidade do gato também. Então, não pode simplesmente, ah, tem outro FeLV aqui, vou adotar. Tem que ser feita uma adaptação, né? Tem que fazer da forma certa. Uhum. E também, tem muitos gatos que vivem bem sozinhos. Não dá pra gente dizer que o gato não vai ter uma qualidade de vida porque ele é sozinho. A gente pode melhorar, mas não significa que ele não vai ter qualidade de vida. Entendi. Como que a gente faz isso? Com enriquecimento ambiental, cuidando, né, de dar atenção para ele nos momentos que você está em casa, então proporcionar horários, rotinas de brincadeira com ele, e sempre cuidar muito com essa questão do estresse. O estresse para gato baixa a imunidade e quando a gente tem um gato que é imunodeficiente, tem que cuidar bastante com isso. Uhum. Prestar atenção com a alimentação dele, se ele está comendo, dar uma ração de boa qualidade, né, sempre uma ração super premium de preferência, de alta digestibilidade. Ver sempre horário, se ele está tomando água o suficiente, se ele está comendo o suficiente, se ele está usando a caixinha da forma correta. Então, você tem outras maneiras de cuidar do bem-estar dele, tá? Então, não é simplesmente assim, ele fica sozinho o dia inteiro, mas o que, que você pode fazer? Então, fazer, às vezes, até uma consultoria para a pessoa entender, né? Como que eu posso enriquecer o meu ambiente? Que não é simplesmente você despejar um monte de brinquedo lá. Sim. Então, tem que ser pensado, né? Pensados, né? De acordo e com até no comportamento do gato. Do gato, né? O que vai ser bom para ela pode não ser bom para os meus, né? Ou para os da Adri, né? Uhum. Entendi. Então, olha aí, Lari. Vale. Calma, não precisa adotar correndo, é, tá? Então, mas, você pode cuidar do bem-estar. Mas já pode começar a pensar na possibilidade, exatamente, né? A gente está chegando realmente ao final, mas eu quero agradecer de coração aqui em nome de Barry White as roupinhas, espero que eles aceitem. Vou tentar, eu vou te mostrar, vou mostrar pra vocês aqui, se vocês se interessaram, é Liz Vick, Modas para Gato, vai lá no canal de estimação, vocês vão ver mais. André, qual o alerta de hoje pra quem é tutor de gato? Eu vou começar o alerta, mas a Mari que vai explicar um pouquinho do alerta, tá? Se mete em tudo. Então, não, bem rapidinho. Qual é o alerta? Essa semana eu fui atender um felino, certo? Que não estava se alimentando. Pedi exames, tá? Ok. Exame físico, o gatinho não tinha nada. Aí fui ver o ambiente que o gato morava. Ele não estava se alimentando porque o potinho da comida estava do lado do banheiro. E gato não se alimenta com o pote do lado do banheiro. Imagina a cozinha dentro dos pés do seu banheiro. Então agora eu vou passar pra Mari que ela vai explicar o porquê disso. Então, eles são muito higiênicos e o ideal é que sempre esteja separado. Mas muito além de separar a comida do banheiro, o ideal é que eles tenham estações separadas para cada coisa. Então, uma estação de eliminação da caixinha de areia, uma estação de alimentação num lugar e uma estação de hidratação em outro lugar. Olha. Então, essa história da água do lado da comida também não é um instinto primitivo dele, porque onde ele faz as necessidades, ele tem que se alimentar longe por causa de predadores. Que vão aonde tem o cheiro que eles deixam. Gente, são perfeitos. Então, isso é primitivo, é do gato mesmo, é dos ancestrais. Então, é um comportamento... Como é que fala ancestral. Assim? Ancestral. Ancestral, bem isso. Então, obrigado, Mari. Entendi. Então, é porque tem gente que coloca assim, o espaço do gato. É setorizado. Não. Comida pra lá, um banheiro, pra lá. Comida e água. Isso. Ótimo. Obrigada, gente. Uriel, a zoonose de hoje? Esporotricose. Esporotricose. A doença do jardineiro, também conhecida como doença do jardineiro. É um agente fúngico, né? É uma micose, é uma zoonose. Tá? Está associado exatamente como foi bem levantado aqui com os colegas aqui hoje, né? Da possibilidade daquele gato sair para fazer visitinhas noturnas em outros ambientes. Então, esses animais, é do gato desbravar o ambiente, ainda mais os machos. Uhum. A chance de entrar em contato com solo contaminado, com árvore contaminada, o gato ele arranha a árvore. Então, esse fungo ele está na natureza e ele se contamina. E ele se contaminando, ele vai poder disseminar esse agente agressor para outros gatos no momento de uma briga, de uma disputa de território e para o próprio ser humano, né? É uma zoonose dermatológica, né? Tratamento difícil, 6 meses de tratamento dependendo, né, do fármaco que você utiliza para reverter o quadro. Tratamento chato. Tratamento pesado. Bem, pesado. E lesões bem características ulcerativas na pele, com bastante processo mucoso. Então é um problema sério, uma micose séria. Ataque de pombo também, que eles pegam um pombo, né? O pombo é um vetor também disso aí também.
pomba é... Né? Todo cuidado é pouco, exatamente. Né? E observar, sempre ficar observando como está o animal, não apenas tê-lo em casa, exatamente. Mas olhar, se relacionar com eles, né? Veja, não é para não deixar o animal ir para o quintal, sim. Mas ter o quintal protegido para que ele não vá à rua e desbravar outros ambientes. Assim como o exemplo da nossa exatamente. Amiga. Exatamente, a Adri da tela aqui. É bem interessante, né? O dono de 45 graus. Uhum. Eles têm árvore, tem tudo. É o da Adriana, é a casa dos gatos. Olha, é casa dos animais, né? Gatos, né? É dos gatos e dos cachorros, né? Meia quadra dela sintoniza a casa. É, não, e, os cachorros grandes. É, e os velhinhos, tem os velhinhos, né? Tem que mandar a foto da casa do cachorro, do Cisco. Não, né? O Cisco, aliás, o Cisco. O Cisco é minha casa e minha vida, ele tem uma minha casa e minha vida. O Cisco é a minha. Olha que eu sou gateira, mas a primeira coisa que eu falei pra Adriana foi o quê? Eu sou gatos em primeiro lugar, mas o Cisco vai ser o que eu vou querer conhecer primeiro. Então, se vocês estão curiosos para saber quem é o Cisco, amanhã, no Ver Mais, aqui da RIC TV, eu vou estar participando com o Cisco. A gente vai estar falando sobre o programa, a estreia aqui, né, do RIC Mais Pets. No programa Ver Mais, na RIC TV, acho que só aqui para o Paraná, né, Danile? Só aqui para o Paraná, mas a gente dá um jeito de depois colocar no Facebook para vocês verem. E aí eu vou estar com o Cisco, que vai estar fazendo essa... É, bem miudinho, para não dizer o contrário. Ele vai estar comigo lá. Então, a gente chega ao final do programa hoje, lembrando que quarta-feira que vem a gente vai continuar com a programação especial e a gente vai trazer aqui pessoas que dedicam tempo, que é tão corrido hoje em dia, né, para se dedicar ativamente em ações em prol dos animais. Os animais que não têm casa ainda, que ainda precisam de cuidados. Vai ser um programa que eu acho muito difícil não me emocionar, porque a gente vai estar aqui com o Aurélio Aguiar, do Projeto Ajudei. A gente vai estar com a Lúcia, do Beco da Esperança, que eu tenho assim, uma admiração e um amor incondicional por ela. E a gente vai estar também com a Georgia Brassac, que é aquela psicóloga que já esteve aqui em dois programas. Ela vai voltar aqui para falar por que que a gente, né, no meio de tanta correria, a gente ainda... Algumas pessoas ainda conseguem tempo para se dedicar aos bichinhos. Então, estejam com a gente também. O RIC Mais Pets continua pela internet, pelo Facebook, pelo meu Instagram. Quem quiser lá saber os bastidores daqui, procura lá Pauline RIC Mais Pets no Instagram. No Facebook, RIC Mais PR. Você pode compartilhar o programa de hoje para quem não pôde estar com a gente. Tem também o canal de estimação, você procura arroba canal de estimação, que é vinculado ao programa, vinculado aqui, parceiro do portal RIC Mais, que é o portal de notícias aqui do Grupo RIC. E vamos seguindo juntos, compartilhando informação para cada vez mais pessoas consigam se manter mais bem informadas e mais animais serem melhor cuidados, mais do que já são, tá bom? Até quarta-feira que vem, muito obrigada, nem dei as palavras finais para vocês, porque hoje, como no programa passado, foi corrida, muita informação, mas se tiverem dúvidas ainda, coloca aqui que a gente passa para os especialistas para eles responderem. Adri, Janine, Mari, André, obrigado. Uriel, Hugo, Jorge, um beijo, quarta. Muito obrigada, até quarta-feira que vem. Quem deixou a polenta na minha casa, eu não vou devolver. Ah, a polenta é linda. A polenta é minha. Procura lá, André Richter, no Facebook. Tchau, gente. Até mais, humanos.